Paz seja convosco. Que alegria poder cumprimentá-lo mais uma vez nesse dia. Eu espero que as misericórdias do Senhor se renovem sobre nossa vida e que nós tenhamos um dia muito feliz na presença dEle. Não saia de casa sem antes ouvir os conselhos da palavra. Estamos estudando aí a cada dia alguns versos de Salomão. E hoje nós iremos ler no nosso capítulo 23, verso 17. Provérbios 23, 17. Não tenha o teu coração inveja dos pecadores. Antes, no temor do Senhor, perseverarás todo dia. O poeta britânico John Donne escreveu que nenhum homem é uma ilha. Isto é certamente verdadeiro no que se refere à influência que todos temos uns sobre os outros, pois somos todos influenciados negativa ou positivamente pelas pessoas com quem nos associamos, não é verdade? Já Johann Wolfgang, o poeta e filósofo alemão, declarou: somos formados e moldados pelas coisas que nós amamos. E esta é uma verdade ainda maior com relação às pessoas que amamos. Embora não devamos ser exclusivistas na vida social, devemos formar nossas amizades mais íntimas com aqueles que serão uma ajuda em nossa caminhada para o céu, em lugar de pessoas que poderão ser empecilhos. Nem sempre é possível evitar certas situações, mas, como o Senhor no coração, nós podemos estar em guarda e inacessíveis às más influências. Mas há na Bíblia uma linda promessa. O Senhor promete nos livrar quando tentados por Satanás. Eu gosto das palavras também da escritora Ellen G. White, quando ela diz: quando a alma se rende inteiramente a Cristo, um novo poder toma posse do coração. É uma obra sobrenatural, introduzindo um elemento sobrenatural na natureza humana. A alma que se rende a Cristo torna-se sua fortaleza, mantida por Ele num revolto mundo. E é desígnio de Deus que nenhuma autoridade seja aí conhecida, senão a sua. Que lindo pensamento, né? Ter a nossa alma assim guardada por seres celestiais, livres dos assaltos do inimigo. Mas, a menos que nos entreguemos completamente ao domínio de Cristo, seremos enganados pelo maligno. Podemos deixar maus hábitos, podemos, por um tempo, separar-nos das tentações, mas sem uma ligação vital com Deus pela entrega de nós mesmos, seremos finalmente vencidos. Por isso, vamos nos apegar a Deus ao longo desse dia e confiar que Ele vai nos guardar e nos proteger. Vamos orar? Pai, suplicamos a Tua proteção e a Tua bênção para esse dia. Que o Senhor nos ajude em nossa caminhada e nos fortaleça diante das provas e tentações que haveremos de enfrentar. Oramos em nome de Jesus. Amém.